Que ele quer suar, não entendi nada na disco de decoir suar. Pega! Vamos! Pega! Hã? Ah? 50 suar. Repou o PC, pero. Ainda vamos entrar agora. Cara, sobre o sábado, tocou. Não tem cabo dele, que ele quer me suar. Lá, pessoal. Ele tá bolinho, cabo dele, é coisa suave. Aguenta, touro.